A vitória de Guimarães, com a derrota que consentiu também aqui em casa, precisamente frente à equipa de Guimarães. Quanto à União de Leiria, empatou fora de casa pela primeira vez na era de Manuel Cajuda. De todo modo, continua em zona de despromoção e, portanto, por aqui se percebe de facto que as equipas não vivem os melhores dias. Cada uma delas há três jogos sem qualquer vitória na Liga Portuguesa, sendo que na Académica, neste momento, vive um pouco dos lucros e dos proveitos colhidos no início da temporada, onde entrou de facto muito bem, inclusive com uma vitória logo na abertura em Leiria. Nos últimos 9 jogos já não tem sido tanto assim. A equipa soma uma vitória apenas nos últimos 9 jogos. Uma equipa da Académica que enfrenta hoje dificuldades de novo ao nível dos jogadores e das opções do treinador Pedro Emanuel. Vários jogadores já ficaram de fora. De facto, este mês de janeiro não tem sido nada fácil para o treinador da Académica de Coimbra, que viu saírem, por exemplo, Berger, Nississoko, e que agora, para este jogo, perdeu à última da hora Habib, que tem sido uma das referências, um dos poucos jogadores que tinha 15 jogos na Liga Portuguesa pela Académica, e também Éder Zito, que saiu por opção do clube. Da convocatória, à partida, estará a negociar com outros clubes a possibilidade de sair de Coimbra já durante o mês de janeiro. Isso só se confirmará mais tarde, mas para já o certo é que fica fora desta convocatória de Pedro Emanuel, e também ele tinha estado em todos os jogos da Académica até este momento. Ora, estas alterações e estas saídas forçadas obrigam naturalmente a alterações. Desde logo então as saídas de Habib e de Adara, que se junta a Rui Miguel por opção do treinador. Entram para os lugares destes homens Abdoulaye, Diogo Melo e Fábio Luís, que será titular pela segunda vez apenas na época na frente de ataque, tentando aqui substituir Éder, que era também o melhor marcador da equipa. Do outro lado está uma equipa que também está a enfrentar dificuldades. Manuel Cajuda também tem dificuldades para fazer o plantel. Desde logo, à partida, isso percebe-se na posição de guarda-redes, onde o Oblak vai fazer o segundo jogo consecutivo a titular, na ausência de Gotardi, o habitual titular. Manuel Cajuda promove apenas uma alteração: saída do castigado Schaffer, lateral esquerdo, entrada de Obradovic, e por aqui também se percebe que Obradovic vai fazer a estreia a titular com a equipa da União de Leiria, segundo jogo apenas com a equipa da União de Leiria, portanto também Manuel Cajuda com dificuldades para formar a equipa. É o jogo que abre a jornada, já vamos vê-lo em direto e exclusivo no Sport TV. Até já. Eu estive lá. Eu ouvi o silêncio sepulcral. Eu ouvi o grito e a tática inicial. Eu vi o túnel e os heróis já alinhados. Eu ouvi as preces e as orações. Eu ouvi o bater dos corações. Eu estive lá. Eu estive lá. Tá bem, tá. Fábio! Vem viver os bastidores de um jogo de Liga Zone Sagres. Vê como ganhar esta experiência única em amigossomosnós.com. A todo instante, os capitães de equipa estarão junto de Hugo Pacheco, o árbitro nomeado para este jogo entre Académica e União de Leiria, que vai abrir a jornada 16 do campeonato. Temos o 7º e o 15º classificados desta Liga Portuguesa. Temos uma Académica que vem de uma derrota aqui em casa frente à Vitória de Guimarães, mas com um jogo interessante frente à Vitória, e uma formação da União de Leiria que vem de um empate, o primeiro da era Manuel Cajuda fora de casa, frente à equipa do Nacional na Madeira, portanto fazendo aqui também a equipa da União de Leiria um segundo jogo consecutivo fora. Relativamente a estas equipas, dito, boa noite, pode dizer-se que temos uma Académica que melhora ou pior, a última parte da história tem sido, de facto, mais negativa, mas que tem processos claramente consolidados de há muito tempo a esta parte. Do outro lado está uma equipa em relação à qual Manuel Cajuda ainda vai procurando soluções, ainda vai procurando a forma de a dispor melhor. Num e noutro caso, há aqui uma clara falta de estabilidade emocional por estes dias. Assim, do lado da Académica está criado um perfil de jogo da equipa já desde o início, até porque mantém o mesmo treinador desde o início da temporada. Há, de facto, aqui a ausência dos jogadores importantes, já não darão, com certeza, mais o seu contributo, restando essa dúvida de Éder Zito, mas Éder Zito, Habib e Berger eram um dos jogadores importantes nesta equipa. Mas, como disse, de facto, tenho um perfil de jogo já instituído desde o início, e com certeza que
fazendo a diferença que faz sempre estes jogadores com a qualidade que fiz referência, com certeza que não trará muitos problemas também à equipa, no sentido em que nos objetivos da que se propôs, mais de meio caminho está andado, com 18 pontos neste momento, à entrada da segunda volta, está numa posição mais ou menos confortável. Pelo lado da União de Leiria, já não é a mesma coisa, porque é o terceiro treinador que tem, e percebe-se que, apesar de Manuel Cajuda já estar há algum tempo em Leiria, ainda está à procura de uma identidade, de uma ideia de jogo para esta equipa. Não tem até nos sistemas que tem apresentado, tem variado bastante, portanto está à procura ainda de um conhecimento mais profundo daquilo que o material tem à sua disposição em termos de jogadores, para poder tirar o maior aproveitamento e rendimento da equipa. Portanto, e há essa dúvida ainda que resiste relativamente à equipa da União de Leiria, relativamente à produtividade da mesma. De facto, o Manuel Cajuda ainda não conseguiu encontrar, diria até, o 11 ideal e a forma ideal da equipa se dispor em campo para ter um rendimento mais elevado. Fala com a equipa da Académica, a todo instante vamos tentar perceber se há ou não aqui alguma alteração estrutural na equipa da União de Leiria e a possibilidade de se apresentar aqui com três centrais, sendo já certo que Manuel Curto e também Marcos Soares fazem de novo de centrais nesta equipa da União de Leiria. Estamos a falar de dois homens do meio campo, dois médios da equipa, e portanto por aqui também se percebem de facto as dificuldades que Manuel Cajuda está a sentir para formar um 11. Boa possibilidade aqui para Hugo Moraes, uma primeira possibilidade de acesso a uma baliza no jogo. Um remate ainda de fora da área, de primeira, sem preparação, a arrancar os primeiros aplausos do pouco público que está no estádio Cidade. Joga Edson para Marcos Soares. Vai haver agora lançamento para uma equipa da Académica de Coimbra e tentaremos aqui perceber então, mas creio que é mais ou menos certo. A equipa joga com três centrais, Obradovic à esquerda e Ivo Pinto à direita. Já foi utilizada esta forma por Manuel Cajuda, o facto de jogar em 5-3 ou 5-4-1, melhor dito, poderá transformar-se em 5-3-2 em determinados momentos da partida, em função da circunstância em que a equipa se encontra e onde está a bola também, nesse momento, acrescenta na frente mais um jogador para se juntar a Giannini, e no momento defensivo penso que cabe mais a Tiago Terroso, que tem uma função mais sobre o lado esquerdo, e Marcos Paulo, que é aquele que faz mais o corredor direito e depois acrescenta por dentro, juntando-se mais a Giannini. Olá com Elvis. Ainda Elvis. A ganhar um primeiro pontapé de canto no jogo, não. Há pontapé de baliza. Protesta o jogador da União de Leiria, pedia pontapé de canto. Tentar perceber aqui. Creio que sim. Flávio Ferreira foi o último a tocar a bola. Sai Diogo Melo a jogar pela Académica de Coimbra. Ele regressa ao 11 de Pedro Emanuel. De todo modo, foi praticamente forçado a jogar o último jogo, mesmo saindo da condição de suplente, quando da lesão de Orlando. Está Diogo Melo, tenta chegar a Diogo Valente. O corte é de Ivo Pinto, a bola sobra para Fábio Luís, de novo Diogo Valente. Está recolhido e bem recolhido a União de Leiria. Hélder Cabral. Diogo Melo de novo, vai deixar para Abdoulay. Elvis ali a pressionar Cédric, consegue jogar com o Marinho. Tem a Obradovic pela frente. A falta do jogador sérvio. Nem foi Obradovic, neste caso foi Elvis. Tira Manuel Curto. Fala para Giannini. Este é Ogu, um dos reforços já de janeiro desta equipa da União de Leiria. Ivo Pinto. Tem Diogo Valente, vigilante. Acabou por ficar presa fácil, Ivo Pinto. Ansel da Cabral, Diogo Valente. Dois homens a encaminharem-se para a zona de finalização. Fábio Luiz e Marinho com apoio de Adriano Silva. Bola de novo para o corredor e de novo para o esquerdino, Diogo Valente. Quase criava aqui dificuldades a Oblak.
É Noblat, guarda-redes de apenas 19 anos, faz hoje o segundo jogo na Liga Portuguesa. Está emprestado pelo Benfica, a equipa da União de Leiria. O primeiro foi na jornada passada, na Choupana, na Madeira. E mereceu daí rasgados elogios do treinador Manuel Pajor. Faz a vez que é normalmente de Gotardo. Os brasileiros há duas épocas esta parte da modalidade. Está lesionado. O Moraes. Adriano Silva. Isto é Hélder Cabral. Bola para Abdoulaye. Cédric. Já está no momento defensivo, 5-4, exatamente aquilo que tínhamos dito no início. Fica só o Giannini na frente, uma linha de 5 defesas para dois atacantes, neste caso da Académica, né, que sobra muita gente da parte da Leiria. Isto trata só de limitar espaços para que a Académica possa aproveitar, porque em termos de marcação há a superioridade numérica que chega e sobe, porque a Académica está a jogar só com o Fábio Luís na frente, tem 3 homens para estarem preocupados com as movimentações de Fábio Luís. E como tem muita gente atrás, a Académica está praticamente instalada no meio campo ofensivo e vai trocando a bola à procura do momento certo para poder, no mínimo, entrar na área, que não será fácil face ao ajuntamento que há de jogadores da Leiria nessa zona. Terá que se fazer um futebol paciente para que seja possível isso mesmo, chegar à área com a baliza da União de Leiria com algum perigo. Digamos que precisará de ser ela própria, uma equipa qualificada com bola e com a vontade, mas altamente qualificada hoje, porque de facto não vai ter muitos espaços. Já assim. Não tem. Não sei se a melhor coisa irá estar todo o tempo assim desta forma, evidente que é em função também do resultado, mas esta abordagem inicial, enquanto puder conviver com o empate, poderá ser estar interiorizado esse facto, será um resultado positivo, sendo que depois poderá eventualmente partir para uma situação diferente, no sentido de perceber que poderá até chegar à vitória neste jogo. Cruzamento para Vivo Pinto, agora sim a equipa da União de Leiria vai ganhar um pontapé de canto no jogo. Mas não deixa de ser curiosa a imagem quando a Académica está com a posse de bola de ter 3 jogadores na zona central para um só avançar. Vamos, Giannini e Ogu. Com Abdoulaye a fazer valer a altura. Abdoulaye, quem sai a jogar pela Académica também, deixa para Hélder Cabral. Ele e Cédric, do outro lado, vão ter também, pelo que se percebe, os corredores mais obstruídos. Bola com o Marcos Paulo, na União de Leiria. Deixou para Edson. Isto é Marcos Soares. Manuel Curto. Manuel Curto, que é o tal homem, ex-avançado da formação do Benfica, com um registro fantástico de golos na formação do Benfica, e que na Naval foi médio e hoje é aqui central. E foi encontrada a posição, se calhar, em que o Curto poderá render melhor, apesar de ter na formação conseguido algum destaque como avançado, mas conforme foi avançando na idade, descobriu-se, isso acontece com variedíssimos jogadores, às vezes encontram a sua posição, uma posição em que o seu rendimento é melhor, já com uma idade meio avançada, mas fora desse período de formação, e vão encontrando o seu posicionamento quando vão avançando na carreira. E até mesmo grandes jogadores do futebol mundial, recordo algumas pessoas que tenham esse conhecimento, o Gullit, por exemplo, também jogou como central até aos 22, 23 anos, e depois foi um grande avançado no futebol mundial. Olá com o Abradovich, por pouco tempo. Atrapalhou-se.
fazer aqui só uma correção que eu tinha dito inicialmente. Tiago Toulouse está mais perto de Marcos Paulo, ou seja, a jogar pelo dentro, sendo que é Elvis que cai um pouco sobre a esquerda e Ogu que cai sobre a direita no momento defensivo. Hélder Cabral do Manuel Curto do caminho. Este é Flávio Ferreira. Tem sido o Flávio Ferreira o jogador que mais tem beneficiado com as baixas da Académica, ora no centro de defesa, ora no centro do meio-campo. Vai no terceiro jogo a titular. Este homem que é da formação dos estudantes. Cédric, com tudo para perder para Elvis. Recupera depois o lateral, mas em falta. A indicação é do árbitro assistente. Faz hoje o décimo jogo à frente desta equipa da Moedaria. Recordo que ele sucedeu a Vítor Pontes, que, por sua vez, já não era o primeiro treinador da equipa na época, Pedro Caixinho. Foi o homem que arrancou para a época. Terminou a passada e arrancou para esta. Hélder Cabral. À procura de Fábio Luís, está devidamente protegido o avançado. Sobra para Mabulai. Toca para Diogo Melo. A Académica precisa de paciência e de dinâmica. É, paciência, mais posicionar no jogo, fazer a circulação à largura, tentar criar algum desgaste, que é sempre o mesmo tipo de desgaste, é físico e mental, no adversário que está instalado muito perto da sua área, com 9 jogadores. Os espaços estão todos, os caminhos quase todos tapados, então obrigatoriamente tem que fazer essa circulação à largura, e por isso é preciso também alguma paciência, qualidade e velocidade nas decisões, para criar alguma instabilidade e à procura desse momento. Se o fizer de uma forma lenta, facilita obviamente quem defende, e os deslocamentos são curtos, não obriga a grande desgaste, facilita quem está a defender. Bola com John Ogu. Passa para os pés de Elvis. Chegava, entretanto, pela esquerda ao Obradovic. Abdoulaye. Tem Adrian Silva. Bola para Marinho. Creio que Manuel Curto ainda tocou. Ela vai chegar a Hélder Cabral. Tem boas possibilidades para o cruzamento. Depois foi interceptado por Ivo Pinto. E há lançamento para a União Leiria. Fábio Ferreira, deixa para Cédric. Tiago Terroso a jogar com Elvis, vai devolver a Tiago Terroso. E agora a chegar primeiro Flávio Ferreira que Elvis. Esta é a segunda parte do plano de Manuel Cajuda, que creio não está a sair ainda na perfeição. Ele quer de facto um bloco concentrado dos jogadores em termos defensivos, mas quer os jogadores ativos e não estáticos, pelo menos os homens do meio campo, a tentarem provocar o erro no início da jogada da Académica para depois saírem jogadas rápidas, e essa parte do plano a equipa ainda não conseguiu fazer. Está ainda muito fresco na memória, internalizado o facto de não sofrer golos, né? Ter essa abordagem inicial mais cautelosa.
os jogadores também não se libertaram ainda dessa mensagem, com certeza. Manuel Curto. Estamos a falar em relação à equipa da União de Leiria, da segunda pior defesa do campeonato, com 29 golos sofridos. Atrás, ou à frente, neste caso, só mesmo a equipa do Paços de Ferreira. E ao mesmo tempo estamos a falar de uma equipa que foi uma das boas defesas do campeonato passado, com 25 golos sofridos em 30 jogos. Portanto, por aqui se percebe, já vai em 29 em metade da época este ano. É, de facto, tem muitos golos. E também se compreende essa definição que tem havido por parte do Manuel Cajuda, relativamente àquilo que será melhor para a equipa para ter um rendimento mais equilibrado. Bola com Hélder Cabral. E é aqui que Manuel Cajuda quer que os jogadores do meio campo sejam ativos. Sim, estar um pouco mais longe da área em determinados momentos. Não dá liberdade a alguns jogadores da Académica. Um deles é este mesmo, Adrián, que tem feito a diferença nesta equipa da Académica também. E tem sido até um dos homens que tem apontado bastantes golos. Então encurtar o espaço quando a bola chega já ali na entrada do último terço, dar a possibilidade de poder decidir ou tirar com um remate de fora da área. Primeira ação disciplinar na partida é para Flávio Ferreira e resulta de uma dessas ações. Edson foi agressivo, antecipou-se ao adversário e depois tentava caminhar ele próprio, no sentido de surpreender também a defesa da Académica. Flávio Ferreira não teve grandes alternativas senão fazer falta. Joga Elvis. Estar aqui a surpreender o guarda-redes PZM. Este é Abdoulaye. Diogo Melo. Adrián Silva. Diogo Valente pode deixar em Hélder Cabral. Abdoulaye. Flávio Ferreira, tem Hugo Moraes do outro lado, também Cédric, quem recebe é o jogador emprestado pelo Sporting, lateral direito da equipe. Abdoulaye. Agora Cédric a aparecer bem à direita. Encontrar espaço ali nas costas de Elvis. O homem que agora estica o jogo para Giannini. Giannini, que não raras vezes tem sido a referência única no ataque no jogo de hoje. Ogu está por perto e é o parceiro de ataque. É, Ogu e Elvis são aqueles que estão mais próximos e que, quando a bola chega um pouco mais à frente, que estão mais ativos e disponíveis para poder surpreender a defesa da Académica. Diogo Valente a perder precisamente para Ogu. Recupera Diogo Valente. Diogo Melo. Ogu. Isto é Marcos Paulo. Ganhar uma falta. E esta é uma das vias privilegiadas para chegar aos gols. Para quem não entra com a vocação de ter um papel ofensivo muito denso. Aposta muito neste tipo de lance. Aliás, é possível ver agora que mantém três jogadores, sem qualquer jogador da Académica na frente, mantém três jogadores parados na linha de meio campo. E estava aqui criado um ótimo desenho pela União de Leiria para, de facto, criar brechas na defesa da Académica. Há pontapé de canto favorável à equipa do Luís. A bola fugiu ali um pouco, creio que de Alves. Se não fosse a situação, ia complicar-se para a Académica. Ivo Pinto joga com Marco Soares. Este é Obradovic. Ela ficou presa em Cédric.
Hugo Moraes. Isto pode ser um momento interessante para a Académica também sair rápido. Tem Diogo Valente e Marinho prontos a acionar a questão. A questão é que a Candelaria mantém sempre muita gente atrás. E essa possibilidade que a Académica podia explorar eventualmente de ataque rápido, não consegue fazer com sucesso, porque a Candelaria mantém sempre muitos jogadores atrás. Disponibiliza 3, 4 jogadores no máximo para as jogadas ofensivas, todos os outros ficam posicionados de forma que, a evitar que haja qualquer possibilidade da Académica ter um ataque rápido. Cédric. Bem preparada para não ser esta equipa de Leiria, mas a equipa de não ser surpreendida de forma que significa que tenha sucesso ou possa vir a ter sucesso, mas preparou-se em todos os aspectos do jogo. Marinho perdeu a hipótese do rebate, proporcionou o cruzamento a Cédric. Diogo Valente, está assinalada uma irregularidade ao avançado da Académica. Pendurou-se Diogo Valente em Ivo Pinto. Ter algumas dificuldades à esquerda, Obradovic. É a segunda bola que deixa perder de forma... que perde, aliás, de forma displicente. Já fez mais minutos hoje que... numa época, basicamente, em Leiria. Ele já vem da época passada, não se estreou na ocasião. Estreou-se na jornada passada, frente ao Nacional, durante 7 minutos. E agora aqui uma possibilidade de bola parada também para uma equipa da Académica. Faltam jogadores importantes a esse nível. João Real, Abib, o próprio Éder. É, resiste a Abdoulaye. Por isso não será, se calhar, a melhor opção ainda a esta distância. Abdoulaye só agora chega à grande área leirense. Bate Adriano Silva e vai precisamente à procura de Abdoulaye. Aparecia ao segundo posto, mas primeiro Ian Oblak. Adriano Silva, regatar de novo a bola para a equipa da Académica. Cédric obriga a Pesa a jogar com os pés. Abdoulaye de novo na defesa. Estava castigado para o último encontro, regressou hoje à titularidade. Para Marcos Paulo, Diogo Melo rápido a pressionar e a ganhar. Este é Manuel Curto. Marcos Paulo para Tiago Terroso, jogar para Elvis. Corte de Flávio Ferreira, bola para Adriano Silva, jogou para Marinho. Académica vai para mais um ataque. Vemos que não são muitos mais os ataques feitos pela Académica que os ataques da União de Leiria. É, mas esta combinação entre Marinho e Fábio Luís conseguiu tirar algumas pedras e chegar já no último terço do campo quase em igualdade numérica, porque foi feita de forma rápida essa combinação e chegou ali já com condições mais favoráveis, mas isso só foi possível neste momento, ou seja, já com 23 minutos de jogo, foi a única possibilidade que a Académica teve de o fazer. Significa que tem que apostar mais neste tipo de lances para poder criar alguns desequilíbrios, porque senão terá muita dificuldade. Se não der mais velocidade ao jogo e as decisões não forem mais rápidas por parte dos jogadores da Académica, esta postura da União de Leiria irá permitir muitas possibilidades de golo à equipa da Académica. Há pouco falta de Cédric sobre Obradovic. Mais um lance de bola parada para os homens de Leiria. O Gu ainda cabeceou, vai haver pontapé de baliza. Adriano Silva aqui com a possibilidade de ganhar espaço nas costas do meio campo da equipa da União de Leiria. Diogo Valente.
Boa possibilidade para o cruzamento de Hélder Cabral. Surgiram espaços que não tinham existido até agora. É, mas foi a velocidade outra vez a desequilibrar os corredores, que são fundamentais de levar a bola ao corredor, sendo que se nesse momento não houver possibilidade de criar algum desequilíbrio aí, de fazer a circulação rápida à largura e aproveitar o lado contrário. Joga Giannini com o Moraes pela frente. Não está lá Hélder Cabral. E Giannini vai apostar tudo no pontapé de canto. Ganha mesmo para a Mendoria. Quem conseguiu as intenções, não tinha qualquer possibilidade de ter sucesso e caminhar para a área. Levou a bola até junto da bandeirola de canto para conquistar exatamente este pontapé de canto. É mais um para Tiago Torroso bater com o pé esquerdo. Estavam quatro homens da União de Leiria na área. Ivo Pinto. Tentou Moglu na frente. Possibilidade da Académica ser rápida, mas a bola caiu em Fábio Luiz. Só agora chega Diogo Valente. Marinho. É uma falta favorável aos estudantes. É para Diogo Valente bater, vai subir de novo o Abdoulaye. Mas creio que até à vista desarmada se percebe que, em termos de estatura, a Académica fica claramente a perder. É, sem dúvida. Tenho alguns homens importantes que já referi, especialmente a Ederzito, que é muito forte neste tipo de lance. Cartão amarelo para Elvis. Ter saído a bola. Elvis era um dos jogadores que estava em risco na equipa da União de Leiria. Ivo Pinto, Manuel Curto e Terroso também estão em risco no caso de falharem o próximo jogo, que é um jogo absolutamente importante na vida da União de Leiria, porque é frente à formação do Paços de Ferreira, a última classificada. O cimento é para Cédric. Bola passou para o Marinho, voltou a Cédric e há lançamento para a União de Leiria. União que já só tem mesmo o campeonato até ao final, por aí vai poder concentrar-se em absoluto na competição e nos rigores que naquela vai exigir. Já saiu da Taça da Liga, saiu da Taça de Portugal. Mais um remate para Hugo Moraes, mas foi muito fraco, fácil para o Bloco. É pouca convicção do Hugo Moraes, até um jogador que tem uma capacidade de remate muito boa, mas aqui muito... Estou convicto desse momento, e é outra das armas que eventualmente poderão utilizar a Académica, se permitido chegar a essa zona onde se encontrava agora o Moraes para levantar a baliza, através do Moraes e Adrián, são dois jogadores que têm essa capacidade. A corte de Abdoulaye tinha algumas costas, não podia errar. Há pontapé de canto para a equipa da Mendelaria. A Mendelaria vai criando aos poucos, vai levando a água ao seu moinho, as intenções claras, tirar alguns ataques rápidos sempre que haja essa possibilidade, ganhar pontapés de canto e apostar muito forte nesse momento. E por aí leva clara vantagem, 4 pontapés de canto contra 0 da Académica. É, consegue chegar mais à frente com a bola do que chega à Académica, porque tem muita gente à frente na área da Mendelaria e não consegue chegar tão à frente com a bola. E agora a defesa de PZ, claramente a evitar o golo de Ogu. Esteve próximo a União de Leiria de marcar em Coimbra. É a primeira grande chance de golo no jogo. Vamos revelar aqui. Tecnicamente bem executado o cabeceamento e depois PZ a ter de ser eficaz. Segundo canto consecutivo para a equipa de Leiria. O
gol marcou na jornada passada frente ao Nacional. E agora aqui a ser ele também a ganhar nas alturas. Vai haver um lançamento para a formação da casa, a formação da Académica. Se a Vila for conseguindo alguns ataques semelhantes a este e conquistando alguns pontapés de canto, vai criando também, de certa forma, alguma instabilidade na defesa da Académica. E depois percebendo também esta equipa da Académica, que até este momento não tem tido, já vamos com algum tempo de jogo, meia hora, ou seja, não tem tido sucesso no momento da posse de bola, não tem criado praticamente qualquer perigo na baliza de Maria, isso pode criar alguma impaciência nas jogadores da Académica. Elvis, ainda é Elvis a criar grandes dificuldades a Cédric. E, entretanto, mantendo o árbitro da partida, que teve um jogador da Académica, creio que Hélder Cabral carregado. E é, de facto, por Ogu. Pedro Emanuel vai olhando para o relógio e agora senta-se, ele tem estado a acompanhar todo o jogo em pé, senta-se agora, parece preocupado com o jogo. A União de Lariedo transferiu toda a responsabilidade do jogo basicamente para a equipa da Académica e o momento não é de grande capacidade em termos emocionais na Académica. E o trajeto da Académica também é bom que siga em casa, não tem sido muito bom. Neste momento tem 8 jogos realizados em casa e só ganhou 3 dos 8 jogos. Não vence há quase 4 meses. Portanto, não é um percurso também interessante. Jogos em casa têm tido algumas dificuldades e depois encontram uma equipa conforme está disposta a não daria hoje em campo. E isso não é fácil ultrapassar uma barreira de 9 jogadores que está muito bem posicionada em frente à sua área. Por isso é preciso uma enorme paciência que esta equipa da Académica não está a ter para poder gerir melhor esse fator emotivo que é sempre importante no rendimento. Está com muitas dificuldades. Manuel Curto, ele caiu mal, queixa-se do ombro, está a receber assistência médica fora de campo e está ali com muitas dificuldades. Já vi, inclusive, um sinal de necessidade de substituição. Vamos perceber aqui. Cai em dificuldades sobre o ombro esquerdo. E pode estar aí mais um problema para Manuel Cajuda. É, e um problema importante na manobra do Manuel Cajuda, naquilo que estava disposto neste jogo de estratégia. Parece que está recuperado, parece que está tudo ok com o número 4, polegares para cima e vai a correr para a zona de meio campo para reentrar na partida. Não. Tal homem que já vai ganhando algum estofo a central da equipa da União de Lariedo. Lançamento para os larienses. Aqui está Manuel Curto. Jogar para Marcos Paulo. Este é Marcos Soares. Jogo de novo para Manuel Curto. E Hélder Cabral a anular a possibilidade de Ivo Pinto entrar ali pelo corredor direito. Jogo desinteressante agora, nos momentos mais próximos. Bola de novo para Ivo Pinto. Avança uma vez mais pelo corredor direito. Tem 2 homens a fazerem boas movimentações. Tiago Terroso e também Jenny. Marinho. O jogo por instantes ameaça partir, perante a exposição momentânea também da União de Leiria ao jogo. É uma das formas de modificar um pouco o jogo é depois, atualmente já na segunda parte, se mantiver o resultado até ao intervalo 0-0, o aspecto físico, mas tem sempre alguma influência naquilo que é a estratégia das equipas. A frescura dos seus jogadores poderá ou não corresponder àquilo que lhes é exigido em termos de estratégia. Isso é um dos fatores que normalmente pesa também, esse aspecto físico, esse desgaste que se vai acumulando e que
poderá influenciar, de certa forma, o rendimento das equipes. Hélder Cabral troca com Diogo Valente. Este é Ivo Pinto. Fábio Luiz recebe Castas para a baliza. Deixa para Hélder Cabral. E Fábio Luiz ainda a conseguir criar alguma moça ali junto de Bob Black. Ganha o primeiro pontapé de canto do jogo para a equipa da Académica de Coimbra. O cruzamento de Hélder Cabral é muito bom. Correndo nas costas da defesa da Leiria a criar imensas dificuldades. Adrián para bater o pontapé de canto. Tirada, creio que, por Manuel Curto. Precisamente. Este é Elvis, Curto de novo. Pode lançar aqui Marcos Palmas. Já lá está Hélder Cabral para estabilizar. Diogo Valente. Vai recomeçar a nova jogada de ataque aqui para a Académica. É, o filme repete-se desde o início. A Maria não pressiona alto. Quando os jogadores da Académica, no seu setor defensivo, têm a bola, baixam a linha defensiva, a linha média, fica praticamente já nem só na frente. Não é suficiente, obviamente, para impedir a progressão da bola e dos jogadores. E a postura é sempre a mesma desde o início. Mais um canto começa a crescer neste dado estatístico da equipa da Académica de Coimbra. Valente deixa para Cédric. Não foi capaz, a ideia era desorganizar aquela robustez que a União de Leiria apresentava para o lance. Joga Marco Soares, capitão da equipa da União de Leiria. Este é Edson. É à procura de Obradovich, a bola ficou em Tiago Terroso. Ganha de novo para Edson. Mais um mau passe, agora foi parar ao peito de Flávio Ferreira. De novo o 4 dos estudantes. Acompanha ele a errar o passe. Curto. Tenta Ivo Pinto, está lá Hélder Cabral concentrado a tirar para fora. É caso para dizer que Curto neste momento jogou longo. Está um jogo agradável para quem está a assistir, não está um jogo agradável para a Académica, mas com certeza que está um jogo agradável para a União de Leiria, porque está de facto a conseguir os seus intentos. Já está o Gu a aparecer no corredor central. Há ali protestos no banco da União de Leiria. Já vamos ter possibilidade de rever em pormenor esse lance com o Gu. Diogo Valente, não é Marinho quem está pela esquerda, agora Diogo Valente está pelo corredor direito. O Moraes no apoio. Ela vai para Hélder Cabral. Corta de Curto. Este é Marcos Paulo. De novo Hélder Cabral. Adriano Silva. Agora é Elvis quem conduz o ataque da equipa da União de Leiria. Está assinalada uma posição irregular ao Hugo. Estava de facto. Flávio Ferreira era o penúltimo defensor quando vamos ver o lance de há pouco. E numa outra perspectiva. Parece um gesto de Abdoulaye para derrubar Giannini. Parece essa a intenção de Abdoulaye. Há de facto ali um contacto, mas não parece que seja essa a intenção. Só de incomodar. Sem que tenha feito o movimento para derrubar já. Essa é a impressão que eu fico. Vamos no minuto 40 do jogo. A Académica não remata. Víamos há pouco, há 11 minutos, há tempo considerável. E quando dizia há pouco o facto da Académica ser a equipa que está de facto satisfeita com
desenrolar do jogo até este momento não é só pelo facto de manter a sua baliza inviolável, mas também o facto de estar a conseguir os seus intentos no sentido de, já há algum tempo, conseguir aquilo que também pretendia com a sua postura, que era criar alguma instabilidade na equipa da Académica e perturbar, de certa forma, esta equipa da Académica. Criar-lhe essa impaciência que condiciona e muito o seu rendimento. E nota-se que os jogadores da Académica já há algum tempo estão impacientes e não conseguem, de facto, fazer aquilo que o jogo está a pedir, que é essa circulação que é necessário fazer à largura para poder arranjar situações mais favoráveis para chegar à baliza. E esses intentos por parte da equipa da Galeria foram atingidos já há alguns minutos atrás. Mais um lance ali no interior da área da Académica. E cada vez que se aproxima da baliza vai criando cada vez mais perigo esta equipa de Galeria. Isso é fruto disso mesmo. Menos de 5 minutos para o fecho da primeira parte. Joga Elvis na União de Leiria. Deixa para o Obradovic, tem dois homens na área. O corte de Abdoulaye. Este é Ivo Pinto. Cabral impediu a progressão de Ogu. Veremos até onde vai este lançamento de Ivo Pinto, pode ir longe. Fábio Luiz deixa para Marinho, vai esticar o jogo para Diogo Valente. Estava Obradovic a causar dificuldades a Diogo Valente, vai ver cartão. Não jogou senão as pernas de Diogo Valente. Ficou fora do lance com o cartão. Deixa ficar para Hugo Moraes. E agora, situação caricata aqui com o mau passe de Hugo Moraes. É, isso tem a ver com a tal impaciência que eu falava há pouco. É alguma perturbação que estão a sentir os jogadores da Académica por não terem, de facto, conseguido aquilo que pretendiam face a esta postura da equipa da União de Leiria, que está a ser levada à risca com sucesso e vai cada vez mais, como eu disse há pouco, ganhando confiança, percebendo também que o adversário está fragilizado em termos anímicos e vai criando cada vez mais perigo para a baliza da Académica. Joga Hugo Moraes. Tenta virar à direita. Está lá Diogo Valente. O passe entrou. E depois Obradovic a fechar bem. Creio que agora sim. Pois. O jogador Giannini já estava em posição irregular, num primeiro momento estava prontíssimo para arrancar dentro das leis. Obradovic ficou caído ali, não só com o jogador da Académica, está a dizer. Estamos a rever esse momento. Também não cai da melhor maneira, cai sobre o braço direito, o Obradovic. Faz hoje a posição que normalmente é de chafar nesta equipa da União de Leiria, está castigado para o jogo de hoje. Retirado naturalmente das quatro linhas. Chegando que faz hoje o segundo jogo pela União de Leiria. Praticamente esgotado o tempo regulamentar desta primeira parte. Não há golos em Coimbra, uma boa possibilidade para Mogu.
Hélder Cabral combina com o Diogo Valente. Tentou lançar Hélder Cabral para o cruzamento. O passo foi muito forte. Agora de Abdoulaye sobre Giannini, que todo mundo fica a queixar uma falta. Fica mesmo magoado. O jogador cabo-verdiano, Daniel Maria, que entretanto foi contratado pelo Benfica, mas se mantém o Maria. Esta é a segunda vez que se encontram praticamente em igualdade numérica nesta zona do terreno, os jogadores da Académica com os jogadores mais recuados em Leiria. Mais um amarelo para um homem da defesa de Leiria. Agora é Edson, depois de uma falta, jogo sobre Diogo Valente. E pode começar a criar-se por aqui alguma instabilidade na União de Leiria, terceiro cartão amarelo. Sem dúvida, que condiciona sempre um pouco os cartões e depois na abordagem de situações de um contra um. Depende naturalmente da maturidade e da frieza dos jogadores em causa. Neste momento são Elvis, Edson e Obradovic. A Académica tem um para Flávio Ferreira. Também não ocupa uma posição delicada no terreno de jogo para ter cartão, os centrais hoje. Está mais exposto, no sentido em que não daria-se a tirar ataques rápidos, aqui com velocidade, e às vezes é preciso recorrer à falta para parar esse tipo de situações. Fecho da primeira parte, naquele que é o jogo que abre a jornada 16, não há golos em Coimbra. Até já. Para a segunda parte do Académica União de Leiria. Este é Hugo Pacheco, o árbitro da partida. Está à espera que os assistentes lhe deem a indicação de que está tudo a postos. E agora sim, creio que há condições para arrancar o jogo em Coimbra. Sem qualquer alteração relativamente às equipas que entraram no início. Moraes aponta já a Marinho, bola interceptada por Obradovic. Pesedas a ficar para Abdoulaye. Manuel Curto a tirar, bola sobra para Silva, agora está nos pés de Diogo Valente. Tenta Fábio Luiz e há pontapé de canto para a Académica. Interseção de Manuel Curto ao cruzamento de Diogo Valente. Primeiro pontapé de canto desta segunda parte para Adrián levantar à esquerda. O Moraes está por perto para a possibilidade de terem um canto curto. A indicação de Adrián Silva, a bola vai mesmo para a área. Mais um corte de Curto. Hélder Cabral. Este é Diogo Melo, jogar para Abdoulaye. Flávio Ferreira. Tenta nas costas de Ivo Pinto. Hélder Cabral. Quase perdi ali para Marcos Paulo. Houve falta do brasileiro. Adrián Silva. É mais um canto. Não. A bola não chegou a sair.
Adrian. Flávio Ferreira. Bola devolvida por Edson. Vera Cedric. Isto é Diogo Melo. Recordo que uma e outra equipa, de um modo genérico, há 4 meses que não vencem a Académica em casa e a União de Leiria fora de casa. Sendo que houve alguma retoma, nomeadamente ao nível da União de Leiria, na última jornada, ocasião em que pela primeira vez que o Manuel Cajuda empatou fora de casa. Antes só tinha um resultado positivo, tinha sido uma vitória em Aveiro, de resto 6 derrotas amealhadas fora. A equipa da Académica tem 3 vitórias, 2 empates e 3 derrotas em casa. Boa possibilidade aqui para Marcos Paulo. Acabou por lesionar Cédric pela forma como se disponibilizou para o lance. É, deu um corpo às balas, Cédric, neste lance. Cá está. Era bola de fogo para a baliza de PZ. Cédric apareceu ali completamente desprotegido em relação à bola. Pontapé de baliza para a Académica. Joga Mabdoulaye. Marinho pede a bola do lado direito. Hugo Moraes, Hélder Cabral. Indo Hugo Moraes por próximo, Hélder Cabral vai direto para a área. Tira curto. Pode insistir Hélder Cabral. Este é Ogu a recuperar para a equipa da União de Leiria. Marcos Paulo. Saía, entretanto, creio que Tiago Terroso. Marcos Paulo de novo. Bola para Nivo Pinto, não chega lá. Há um lançamento favorável à equipa estudante. Abdoulaye. Quando estão esgotados os primeiros 5 minutos da segunda parte. Se há alguma diferença há dito da primeira para a segunda, creio que a Académica tenta fazer uma maior exploração dos espaços frontais para tentar ali de facto descobrir um espaço que não há. Este jogo mais vertical da Académica não merecia. Aliás, os únicos lances que poderão eventualmente criar e já criaram algum perigo foram aqueles em que a Académica conseguiu chegar pelos corredores já no último terço do campo, uma outra vez na primeira parte através de Cédric, uma outra vez também na primeira parte através de. E o Hélder, que foram os únicos que tiveram essa possibilidade, porque tanto o Diogo Valente como o Marinho não têm tido muito espaço para, e possibilidade de receber a bola e depois partir para cima do lateral com situações de controle. Recebem normalmente a bola de costas para a baliza da União de Leiria e com um adversário muito próximo. No caso do Diogo Valente, sempre com o Ivo Pinto muito perto dele. No caso de Marinho, o Obradovic sempre muito junto de Marinho, que não permite fazer situações de contra um para criar aqui alguns jogadores. E Adriá também, que é o jogador que poderá eventualmente ali se criar alguma situação favorável em termos de já no último terço do campo, também está sempre muito vigiado, ou por Tiago Terroso, ou por Marcos Soares, que são os jogadores que estão ali muito mais próximos. Está Marco Soares. Tem Giannini. Jogar para Marcos Paulo. Lança Ivo Pinto com Hélder Cabral, entretanto no lance também. Diogo Valente. Puxa para Fábio Luiz. Volve Diogo Valente. Hugo Moraes. Tem Hélder Cabral que lava a linha, para lá que vai a bola. Volve Hugo Moraes também. Diogo Valente. Corta ali de Edson.
Cardoso com Diogo Melo. Sem que a bola chegue ao gol. Isto é Elvis. Marcos Paulo. Possibilidade de jogar à direita, insistiu pela esquerda. O brasileiro a deixar ficar para Obradovic. Manuel Curto. Fica absolutamente claro que esta equipa da União de Leiria ganhou o respeito da Académica. Mais valia conseguiu neste jogo. Sem dúvida, está a ter algumas cautelas agora até esta equipa da Académica, mais cautelas do que teve na primeira parte, porque percebeu que de facto nos últimos 15, 20 minutos da primeira parte a União de Leiria estava a tornar-se uma equipa perigosa nos seus ataques e agora também já tem alguma gente a ficar mais posicionada no seu setor mais recuado, de forma a não ser surpreendido. Joguei Elvis para Madsen. Marco Soares. Marca a bola em curto. Bola de novo para Marco Soares. Hansen. Tentava chegar a Elvis. Houve falta do médio brasileiro. Mais um dos que está a apostar pelo Benfica, a equipa de Leiria. Hélder Cabral. Está praticamente sem apoio. O Moraes vinha bem mais atrás, recolheu agora, deixa para Diogo Melo. Elvis a combinar ali com Terroso, chega primeiro Flávio Ferreira. Cédric. Procura apoio em Madrid Silva. Marinho também está por perto, cá está ele, a bola nos pés. Cédric. Adriano Silva. A bola volta a rolar por todos, quase chegava a Marinho uma vez mais. Entrou primeiro o Edson. E aqui a falta de Hugo Moraes sobre Marcos Paulo. Marco Soares faz hoje o quarto jogo consecutivo na equipa da União de Leiria. Melhor o quinto hoje. Recordo que esteve lesionado durante sensivelmente 9 meses o capitão da União. Lesão grave. Ele que é um dos símbolos do clube. Que há mais tempo cá está, com 6 épocas, não completas, mas 6 épocas. Boa possibilidade aqui para Obradovic. Tinha que definir melhor. Mas estava criada uma boa possibilidade para a União de Leiria à pontapé de campo. É, o passe de Marcos Soares é muito bom. Tenso. Cédric com uma abordagem defeituosa, que devia ter percebido que não conseguia chegar a esta bola e fica fora do lance quando a bola passa por cima. E depois aqui o Bradovic de facto não decidiu da melhor forma. Tinha creio que Elvis nas costas com boas possibilidades para o gol depois. Curto, pode tentar ele próprio o cruzamento, joga para o nigeriano Ogu, tem Abdoulaye pela frente, também é o da Cabral agora, ainda Ogu. Isto é Elvis, joga com um Terroso, tenta voltar a Elvis, estava lá a Cédric, entretanto com a frente do lance ganha, acabou por sofrer falta do brasileiro. Tentar rasgar ali entre as defesas. Mal passe há pouco de Giannini. Cédric.
permitir, entretanto, a interseção a Elvas. Bola com o Flávio Ferreira. Isto é Hugo Moraes. Ele, Eldar Cabral e o Diogo Valente, neste lado esquerdo da Académica, foram os grandes responsáveis por uma boa exibição da Académica frente ao Vitória de Guimarães. Cá vai Eldar Cabral. Diogo Valente com um remate rápido à baliza de Oblak. É uma das melhores situações que a Académica cria no jogo. É, a partir de uma ação individual de Eldar Cabral, que consegue ultrapassar dois adversários, um sucesso. Depois bem, é dado para Diogo Valente, que estava ligeiramente recuado. Em dois toques é conseguido jogar a bola na baliza e atento ao Oblak. Agora Giannini a tentar criar problemas ali junto de Pese. Estas situações vão surgindo agora com alguma, com mais frequência. Como disse, durante a primeira parte, o aspecto físico e emocional vai sofrendo desgaste. Referimos isso somente a partir dos 15 minutos da segunda parte, o jogo se poderia alterar em função disso mesmo, desse desgaste físico e emocional que se vai acumulando. E nota-se que, de facto, há mais espaço e, de certa forma, também o jogo modificou-se um pouco, no sentido em que o União Leiria, que praticamente toda a primeira parte, a sua arma favorita para poder chegar à baliza era através de ataque rápido, partindo de zonas mais recuadas, e agora já, em alguns momentos do jogo, conseguiu estar em ataque continuado. Mais uma chegada capaz à linha por parte da Académica, ganha canto. Depois de Oblak intervir também. Estes dois ou três momentos são importantes até para o jogo e pode despertar os jogadores para outro tipo de ações, ações mais viradas para o ataque e para o golo. Diogo Melo e quase o golo da equipa da Académica. É Ivo Pinto quem tira de cabeça substituindo o guarda-redes. A melhor situação da Académica no jogo até ao momento. Edson a ganhar a Marinho. Depois a bola sobra para o Hugo Moraes. Diogo Melo. Flávio Ferreira. Manuel Cajuda trocou o gol com Elvis, no sentido de haver uma maior vigilância ao Alder Cabral. Portanto, está identificado como um dos estabilizadores da Académica. Sem dúvida que essa opção teve essa intenção, porque está a canalizar um pouco mais nesta segunda parte do jogo pelo lado esquerdo, e já se percebeu durante toda a primeira parte que Elvis é mais disciplinado nesse aspecto do que o gol. Cá está uma bola tirada por Ivo Pinto. Dava um ótimo golo de Diogo Melo a pentear ali a bola ao primeiro posto. Faltam 30 para os 90. Giannini. Ali com alguma facilidade no duelo direto. Giannini, grande possibilidade para a equipa da União de Leiria. Ligada também no último instante por Flávio Ferreira. Foi remate de Elvis. Um grande corte de defesa da Académica. E agora cartão para Mogu. Eu diria que foi o momento mais espetacular da partida. A jogada de Giannini é fantástica. A forma como consegue ganhar o espaço ao defesa da Académica. E depois, numa simulação de remate, consegue sentar esse mesmo jogador. E depois a solicitar muito bem aqui Elvis. Muito bem aqui, e depois Flávio, de facto, também fazer um corte. Recuperou bem. Oportuno, e a recuperar bem a posição. Um lance espetacular de futebol. Parecia que tinha ficado preso ao chão Flávio Ferreira, mas não. É, dissemos há pouco, aqueles 3 ou 4 momentos, há 5 minutos atrás, poderiam despertar outras situações para o jogo e outros apetites até nos próprios jogadores, em termos de almejar as balizas e de mais disponibilidade para as jogadas ofensivas, quer uma, quer de outra equipa, e isso está a acontecer. Diogo Valente vai avançar para um livre favorável à equipa da Académica. Marinho toca ao primeiro posto, também lá está Diogo Melo de novo. A recepção parece má, a bola parece perdida para Diogo Melo, mas com um remate acrobático ainda tenta alvejar a baliza do Oblak.
Académica e União, 6º e 15º, 7º e 15º do campeonato, separados por 5 pontos. Há 3 jogos que vivem sem vitórias na Liga Portuguesa. Hélder Cabral não pode errar ali, está vigiadíssimo por Ivo Pinto e por Hélder. Adriano Silva sai da pressão de Tiago Terroso. Diogo Melo, Adriano Silva, boa possibilidade agora para a Académica. Isto é Marinho que aparece pela esquerda do ataque, ainda com o apoio de Adriano Silva. E curto a resolver para a União de Leiria. Quando revemos esta ação, que Hugo Pacheco entendeu a ser simulação de Mogul, resultou num 4º cartão amarelo para os jogadores da União de Leiria. E aqui, fora do jogo, uma boa decisão do Mário Francisco. Alteração à vista na equipa da Académica. Danilo está ali a escutar as derradeiras indicações do adjunto de Pedro Emanuel Gouveia e prepara-se para entrar. Cá está o lance de há pouco, de novo. Hugo Pacheco tinha a visão privilegiada, entendeu que aquele toque não foi suficiente para derrubar o Hugo. Este é Tiago Terroso. Bola para Ivo Pinto. Tem pela frente Hélder Cabral. Ainda Ivo Pinto. Apoiado por Elvis. Giannini a jogar protegido por Mabulai. Mas em força é difícil ganhar a Giannini. E cá está então a primeira alteração no jogo, com a saída de Marinho na Académica e a entrada de Danilo. É Danilo, com certeza, que vai chegar aqui no corredor direito. Há aqui uma troca de Valente, que estava momentaneamente sob o lado direito do ataque da Académica, com o Marinho do lado esquerdo. Tentando também o facto de aproveitar aqui alguns movimentos interiores do Diogo Valente para poder rematar a baliza. Joga Abdoulaye. Melo, bola sobra para Cédric, quase perdia para Hugo. Adriano Silva ali a correr risco perante Tiago Terroso, e lá vai Giannini, lançado em velocidade. E que velocidade do Cabo Verdeano. Praticamente sozinho, cria grande moça na Académica, já a pontapé de canto favorável à equipa da Mulher. Foi muitas possibilidades de ter estas situações, de poder arrancar para a baliza, porque esse tem uma facilidade tremenda no arranque. Deixa para trás qualquer defesa, porque tem um timing certo de toque na bola para poder conquistar depois o espaço que pretende. Tem essa facilidade de ter 4, 5 metros de potência para deixar tudo para trás. Levanta Elvis, corte de PZ. Possibilidade de União de Leiria insistir de novo por Elvis. A bola vai cair de novo no pé esquerdo. Está o 19 da União. Corta ali ao primeiro posto de Flávio Ferreira. Fábio Luiz quase no 1 contra 1 com o Manuel Curto. Agora Ivo Pinto. Isto é Danilo, recém-entrado no jogo da Académica. Apoiado já por Cédric. Joga para Adriano Silva. Diogo Melo. Isso, alguma instabilidade agora na União de Leiria, mas parece já refeita. Diogo Valente, corte de Marcos Soares. Segundo remate desastrado de Adriano Silva.
para ter calma na cadeira. Creio que uma característica este jogo vai manter intacta até o fecho, que é a instabilidade no marcador. Fica claro que qualquer uma das equipas a qualquer momento pode. Sim, da forma que está o jogo agora, muito mais disponibilidade para as balizas do meio da outra equipa. Os espaços vão surgindo, agora vai ser muito mais facilidade em qualquer jogador que se encontra na posse da bola de ter capacidade para poder e possibilidade de poder decidir melhor do que aquilo que foi praticamente toda a primeira parte. Os jogadores tinham essa possibilidade, eram mais os jogadores da melhoria que tinham mais espaços quando saíam para o ataque, porque tinham menos gente a opor-se, no sentido em que a Académica estava mais instalada no meio campo da melhoria. Agora as coisas estão mais divididas em termos daquilo que é o futebol das duas equipas, não é? Depois aqui será a capacidade ou individual ou até mesmo uma jogada qualquer de envolvimento que possa surgir, como aconteceu já algumas vezes durante esta segunda parte, e já estão a criar algum perigo no minuto da baliza. Vai haver um livro favorável à equipa da Académica de Coimbra, falta cometida por Elvis sobre o de Moraes. E o jogo modificou-se porque há de facto, e sente-se o apetite quer de uma quer de outra equipa, desde que começou esta segunda parte, em marcar o gol. É um empate, de facto, um ponto, creio que é muito curto para a ambição das duas equipas. Basta perceber que a Académica, a sétima classificada do campeonato, só tem mais 5 pontos que a União de Leiria, que é a penúltima da Liga. Portanto, as margens de manobra não são grandes. Agora, boa possibilidade aqui na cabeça de Fábio Luís. É, também está interiorizado o facto, nesta equipa da Académica, da última vitória que tenha desde o dia 26 de setembro, frente ao Feirense, e quer libertar-se também um bocadinho desse, diria, entre aspas, fantasma, que poderá depois também ter consequências nos jogos futuros da equipa em casa. Tem sempre alguma influência em termos psicológicos. Se uma equipa estar muito tempo sem vencer em casa, depois tem sempre algum peso depois do rendimento e condiciona bastante o rendimento da equipa. Joga Hugo Moraes para Diogo Valente. Adriana apareceu ali para o cruzamento. Boa possibilidade aqui para Cédric, que vai direto para a baliza. Entretanto, Danilo a tentar um toque de calcanhar. Ainda Danilo na segunda vez. E cá estão as tais chances no jogo. De carrinho, Cédric a deslizar e a conseguir servir Danilo com muito a propósito. O remate do 99 saiu bem por cima. Podia ter feito melhor, Danilo. Está de facto bem mais instável o Académico União de Leiria. Quando vamos entrar nos 20 minutos finais da partida. Joga Abdoulay. O público tenta ajudar a Académica. Este é Adrian Silva. Danilo tenta combinar de novo com o 10 dos estudantes. Hugo Moraes. Giannini. Académica vai fugindo à União de Leiria em termos de ataques. É Adrian Silva. Danilo. A falta a ser dada ao Obradovic. E Cédric preparado para bater este livro para uma formação de Pedro Emanuel. Vimos há pouco Fábio Luiz, ele faz de Éder hoje, pela segunda vez no campeonato, a outra que tinha sido em Setúbal, o último jogo que a equipa teve fora e que empatou. Não tem estado muito interveniente no jogo, também as possibilidades que tinha de ter algum sucesso durante toda a primeira parte eram muito complicadas, sempre estava rodeado de 3 jogadores. Agora vai tendo mais espaço, vai fazendo o seu trabalho no sentido de conseguir abrir aqui algumas brechas para os seus colegas,
sendo que continua com esses mesmos três jogadores junto dele. Portanto, o seu espaço de manobra é muito reduzido e a possibilidade até de ter bola ou da conquista aqui de algum espaço está sempre muito limitado. Um trabalho muito difícil para Fábio Muniz hoje, face a esse facto de Mudarino nunca ter abandonado essa postura de ter três homens na zona central, muito perto. Mais um lançamento lá para a frente, para Hugo. Bola cai agora no pé de Elvis. Está mais espera de Obradovic. Mas não encontrou outra solução, entretanto. Tiago Terroso, agora sim, para o Sérvio. Terceira bola, que Obradovic não consegue segurar. Bola fácil. Lançamento... Falta assinalada aqui a Fábio Luiz. Segurava lá a equipa da União de Laredo. Mais faltosa do jogo. Danilo a lançar Hélder Cabral pela esquerda. Tem 3, 4 homens na zona de finalização. A bola ainda passa por Hugo Moraes, que permite a recuperação do Hugo. Agora pode sair rápido a equipa da União de Leiria. Bola para Elvis. E há fora de jogo assinalado ao brasileiro. Temos uma académica a partir da entrada de Danilo Dito colocada de uma forma diferente, num 4-2-3-1 às vezes, num 4-1-4-1, mas no sentido de forçar largura e ganhar consistência ali no meio, empurrando o Danilo Leiria tão para trás quanto possível. Sim, Pedro Manuel puxou um pouco o Adriano aqui para o lado direito, embora ele se vá trocando também com Danilo em alguns momentos. E houve muitas situações em que conseguiu criar aqui de algum perigo, que vai juntando aqui Danilo, o Adriano e a incorporação depois de Cédric. Danilo está a unir a equipe. É, e que criou aqui alguma instabilidade defensiva sobre o lado esquerdo, também tirando algum aproveitamento pelo facto do Obradovic ter o primeiro jogo que está a fazer e de não estar, obviamente, se calhar num momento de forma que não poderia estar ideal, e tirando também aqui algum aproveitamento disso mesmo. Cá está mais uma vez Adriano aqui a fazer jogo com Cédric e Danilo já a aproximar-se para poderem fazer aqui alguma triangulação para ter aqui algum sucesso nestas ações. Diogo Melo lança Cedric, que vai ser difícil lá chegar. Aqui houve uma clara intenção de Pedro Manuel tentar explorar exatamente este lado esquerdo defensivo por parte da Leiria, não, por parte da Académica, mas da Leiria, juntando estes três jogadores, são jogadores com alguma qualidade técnica e uma boa capacidade de decisão também. E creio que vai forçar mais isso porque está preparado para entrar, ou vai preparar-se para entrar, o Rui Miguel. Exatamente, é ele que é chamado por Pedro Emanuel. Veremos se cai este homem, Hugo Moraes, do meio campo. Tiago Terroso. Falta beneficiar a equipa da União de Leiria. Cartão precisamente para Hugo Moraes. Exatamente. Será Edson a colocar na frente em Mogu. Corte de Hélder Cabral. Assiste Ivo Pinto. Agora sim consegue jogar com o Mogu. De novo Ivo Pinto. Tem Giannini por perto. Fábio Luiz a movimentar-se bem aqui, mas acabou caído por uma faixa. É, refugia-se no fundo dos três homens que tem na zona central. Boa possibilidade para Diogo Melo. Tinha outras soluções, Diogo Melo, de chegar mais próximo à baliza. É, mas estava apetitosa. A bola estava mesmo em frente, bem enquadrado com a baliza, também ajuda com alguma capacidade de remate de meia distância.
cá está o volume de jogo da Académica, não tem tido grande objetividade, a equipa praticamente não remata. Marcos Paulo vai insistir pela União de Leiria. Ainda o brasileiro. Uma vez mais Marcos Paulo. Giannini deixa para Obradovic. E na mão já assinalada a Marcos Paulo. Brasileiro que vem da época passada e tem sido um jogador consistente na União de Leiria. E tem feito um trabalho importante, juntamente com o Tiago Torroso, tem estado muito acertado os dois. Tiago Torroso numa missão difícil, são os dois homens que estão imediatamente à frente da linha defensiva, que tem essa missão de estancar o jogo nessa zona do terreno e, ao mesmo tempo, sempre que há a possibilidade de transportar o jogo para o ataque ou acrescentar também um pouco mais no ataque, principalmente durante esta segunda parte, que tem havido mais disponibilidade nesse sentido. A primeira foi mais uma equipa mais reservada à Leiria. Mas de facto tem tanto um como o outro tem feito um trabalho muito importante nesta equipa na Leiria, mesmo os homens da frente também, na função que lhes foi incumbida para este jogo. Mas destacaria até aqui o Hugo, que tem feito também um trabalho muito bom nesta equipa da Leiria. É apenas do terceiro jogo, Mogu. Sendo que temos então a alteração na equipa da Académica, quem saiu foi Diogo Melo ao meio. Rui Miguel vem mesmo para a direita. Isto é Cédric. Ainda o lateral a tentar que Diogo Valente rasgue pela esquerda. Já não consegue dominar dentro das quatro linhas. Já assinalada a Fábio Luz. Vamos entrar nos 10 minutos finais da partida. Esta posição do Fábio Luz. Joga Flávio Ferreira. Adriano Silva. Danilo a jogar com o Rui Miguel. Ela vai de novo para Adriano Silva. Isto é Hugo Moraes. Tentou jogar curto com Fábio Luiz. Isto é Melvis. Tentar chegar a Giannini. Está lá Mabdoulaye, mas sempre em dificuldade. E há lançamento para a equipa da União de Leiria. Que agora se percebe, joga com o relógio já também. Isso ficou claro desde o primeiro momento. Um empate é mais interessante para a União de Leiria do que propriamente para a cadeira. Rui Miguel. Danilo e depois a chegar a Tiago Torroso. Bola para Rui Miguel. Tem Edson pela frente. Ainda o 19 da Académica. A possibilidade, Hugo Moraes, Diogo Valente, a bola caiu muito para a faixa. Direito, mas como se percebeu agora vai caindo para junto da zona de Fábio Luiz, mas a principal alteração tem que ver com a Madriana jogar agora a pivô, tentando dar uma melhor circulação, não é, de bola à equipe. Fazendo essa circulação o jogo sai mais esclarecido a partir dos pés de Adriano, tentar criar agora aqui também uma
alguma estabilidade no jogo nestes minutos finais, percebendo que a Nelaria agora também, estamos perto do final, se vai novamente resguardar um pouco mais, colocar muita gente junto da sua baliza. Isso obriga a que haja aqui alguma paciência e a Adriano tenha essa paciência, essa qualidade. Vai Adriano para mais um remate. Não tem sido feliz a este nível hoje o jogador emprestado pelo Sporting. Aplausos do banco da Académica, mas nem quero acreditar, Pedro e Manuel, nesta oportunidade desperdiçada pelos seus jogos. Adriano, que é um dos melhores marcadores da Académica, o melhor em campo na ausência de Diada, não foi chamado para este jogo. Joga Hugo Moraes para Hélder Cabral. Vários homens à espera da possibilidade de finalizar. Danilo. E o Rui Miguel estava em posição regular, de facto. Aqui percebeu-se o que dissemos há pouco, a qualidade de Adriano nesta decisão, a colocar muito bem com o toque de primeira bola em Danilo, depois de facto estava o Miguel em posição regular. Académica que tem tido público esta noite. Ogu, com mais uma defesa apertada por parte de PZ e mais uma grande chance para Ogu. Remate fortíssimo. Tem travado aqui um duelo interessantíssimo com PZ e tem dado mostras de ser um ótimo jogador. Este Ogu também vai apenas no terceiro jogo pela equipa da União de Leiria. Fiz a referência há pouco, tem feito um jogo muito bom, Ogu, em todos os aspectos. O trabalho defensivo que lhe foi incumbido também, principalmente da postura da equipa durante a primeira parte e a acrescentar sempre no ataque, sendo também o jogador mais perigoso na primeira parte da União de Leiria. E esta segunda parte, fez também uma segunda parte muito boa. Rubem Brigido vai entrar daqui a pouco na equipa do Liga. Jogava no Almeria B este Bogu. Tem 23 anos. Este homem que é que estamos a ver no último esforço. Saída de Elvis na equipa leirense. Elvis é que fez mesmo, de facto, o último esforço, porque me parece que já está com problemas musculares, assim de queimbra. E também ao trabalho exigente que teve durante toda a partida. Quando revemos a defesa de PZ, já por duas vezes o guarda-redes teve que ser absolutamente decisivo a defender a baliza da Académica. PZ que faz hoje o 100º jogo na Liga Portuguesa. Teve 2 anos na Naval, vai em 1 ano e meio na Académica de Coimbra. E é totalista desde que chegou a Coimbra em 2010. Esta alteração então na União de Leiria. Rui Miguel para Diogo Valente. Ainda Diogo Valente. Mas está assinalado uma bola fora. Conquistada por Giannini. Que noite de trabalho tem dado Giannini a Abdullah. Vemos o desgastadíssimo Elvis. Teve que jogar em duas dimensões de forma forte, do ponto de vista defensivo e ofensivo. Tiago Terroso. Este é Ivo Pinto. Tenta jogar com o Ogu, consegue. E há falta assinalada a favor da equipa da União de Leiria. Que agora consegue, nestes instantes finais, dispersar um pouco aquele volume que se é intensificando no jogo da Académica. Faltam 3 minutos para os 90.
Veremos quem vai tentar rematar a baliza de PZ, uma distância ainda considerável. Creio que Mogo é o homem que está mais convictamente posicionado para fazer. E lá vai o nigeriano, já que mostrou que tem um remate forte. Giannini. Ainda Giannini. Duelos diretos é muito difícil parar Giannini e Iogo pela componente física que emprestam também. Deu para perceber isso, são dois jogadores muito poderosos fisicamente. Quando têm a possibilidade de ter bola e de se colocar de frente para os defesas, são jogadores muito, muito, muito perigosos, com uma capacidade tremenda no 1 contra 1. Lá com Hugo Moraes. Danilo oferece para receber de novo o Hugo Moraes. Eldar Cabral. Este é Adriano de Silva. Pereira a jogar com o Diogo Valente. Lançamento para a Orião de Leiria. Está a fechar-se este primeiro jogo da jornada 16 do campeonato. Vamos entrar no último minuto dos 90 regulamentares. Com alguma naturalidade já recorre todos os meios para sair daqui com pontos. Joga Hugo Moraes, Adriano Silva vai descongestionar colocando aqui em Cédric à direita. Voltou ao meio Hugo Moraes. Rui Miguel está pela direita. Cédric. Não há caminho possível para a Académica. Rui Miguel, agora avança ele pelo meio. Joga para Adriano Silva, pode colocar à esquerda Hélder Cabral, é isso que faz. Diogo Valente está por dentro. Também Adriano Silva. Rui Miguel, pode devolver ao 10. Diogo Valente, Hélder Cabral está posicionado ainda mais ao lado para o cruzamento. E o corte é de Ruben Brito. Quando há indicação de que se vão jogar mais 3 minutos. O Lariana vai colocar mais um homem em campo. Quando é assinalada uma falta a Fábio Luiz. Cartão para o avançado pelo protesto. Quem sai é Ogu, na equipa de Manuel Cajudo, para entrar Kaká. É um médio, portanto, agora fica mesmo só Giannini na frente. É, mas tem pouco significado esta alteração. Sim. Mais tempo está em jogo do que a alteração estratégica. Adriano Silva tenta forçar. A bola ainda vai sobrar para Hélder Cabral. Rui Miguel tem estado um pouco por todo lado, Rui Miguel, desde que entrou. Parte de Manuel Curto, manteve a lucidez com Hélder Cabral ali a rasgar. Agora Diogo Valente. E há lançamento para os estudantes. Está a meio o tempo extra. Endleria ainda tem mais uma alteração para fazer. Joga Adrien.
Tem praticamente toda a equipa na frente. Também Abdoulaye entre os homens da frente. Está o homem que ainda vai entrar, Léo. E sai Giannini. Portanto, os dois homens da frente. Léo ainda vai ter possibilidade de entrar no jogo. Quando estamos praticamente no minuto 3 de tempo extra concedido pelo árbitro Hugo Pacheco. Adriano Silva pode ter aqui nos pés o último ataque da equipa da Académica de Coimbra. Deixou para Abdoulaye. Danilo. E o corte de Manuel Curto. Já se joga para além do tempo extra. E cá está, fecho da partida em Coimbra, na Académica e a União de Leiria. Não vão além de um empate a zero no jogo 16 do campeonato para as equipas. Já cá voltamos.